vai dar uma analisada no inventário de um colecionador de skins de CSGO que tem o combo com as duas skins mais iradas pra AK-47. Sério. Como vocês estão ligados, estou fazendo uma minissérie no canal buscando o inventário mais caro do mundo. E eu decidi fazer hoje o vídeo do inventário do Wind Up. Esse colecionador aqui que tem as skins de AK mais loucas da história, mano. Vou dar uma dica aqui. Uma delas eu já tive e a outra é a minha AK dos sonhos. Então, sem mais enrolações, vamos entrar aqui no inventário desse cara e vamos calcular o valor do inventário dele. São 10 páginas de skins e só tem peça rara. Deixa um like aí nesse vídeo e vem comigo. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou. Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Bom, vamos lá, pessoal. Primeiramente, o que eu queria apontar aqui do inventário do Wind Up? O meu extensor aqui tá calculando que ele tem 200 mil dólares, tá? Porém, isso aqui tá completamente errado. Tem uma skin do inventário dele que vai valer bem mais do que esses 200 mil dólares. É uma skin de milhão, realmente. Então, baseado na extensão, a gente pode pensar que além dessa skin de 1 milhão, também tem mais 1 milhão aqui em skins. Ou seja, no mínimo, inventário multimilionário. Eu vou ir na ordem mesmo, são 10 páginas, e eu vou ir vendo as skins mais tops. E já começamos aí com a Gungnir, galera. Que Infector New tá custando quase 40 mil reais. O meu pensamento a respeito dessa AWP nos dias de hoje é o seguinte. Bom, se não tivesse sido lançada a Gungnir, a Dragon Lore ia estar um preço muito mais alto. E se não existisse a AWP Dragon Lore, a Gungnir não teria uma competição muito grande e tal, e teria mais espaço pra valorizar. Eu acho que essa skin hoje é um pouco difícil de subir de preço e tal, por isso que eu também não tenho uma dessa no meu inventário, mas de qualquer forma é a AWP mais top na cor azul e só perde aí pra Dragon Lore na questão de preço. Enquanto que uma dessa daqui, Factor New, fica aí na casa de 38 mil reais. A Dragon Lore fica aí 10 mil acima. Bom, agora temos aqui uma Karambit Fade no inventário dele. Essa é uma faca que nunca fica feia, né, mano? Tipo, sempre vai ser sensacional. Essa daqui é uma 99% Fade. Dá pra gente ver aqui o Yellow, inclusive, na faca, né? A galera chama de Yellow Tip essa partezinha aqui do cantinho. É uma faca que nessas condições aqui custa cerca de 12 mil até 13 mil reais. Uma faca muito top. Realmente é uma das Karambits mais massa que tem, né? Eu já tive uma dessa no passado 100% Fade. Gostava demais. E olha o corner dessa belezinha, como é que tá top. Seguindo aqui o inventário dele, temos mais 4 facas aqui nessa página. Uma Flip Safira, M9 Safira, Flip Lore e também uma Estileto Doppler. M9 Safira tá custando uns 45 mil reais e as outras facas aqui dão em torno de 20 mil reais, essas três. Então já passamos de 100 mil aqui nessa página, só que tem mais uma skin aqui, manos. Essa daqui, velho. Pronto, chegamos na primeira AK insana dele. Se você é antigo aí no canal, há 2 anos eu comprei uma dessa pro meu inventário desse jeitinho aqui, mano. Headline, mini Malware, Stash Track, com 4 Airbag Powers. Eu tive um lucro insano segurando essa skin aqui. Eu lembro que eu comprei por 100 mil yuan e depois eu vendi ela por 300 mil, então ela triplicou na minha mão. Essa aqui hoje é uma skin que tá custando 225 mil reais, cara. Eu até tenho vontade de ter ela de novo, porém desde que eu vendi o preço tá na mesma, então eu fico sempre pensando em valorização nas skins, né? Se eu tivesse comprado uma dessa nos últimos 6 meses, ela estaria valendo a mesma coisa, não subiu um centavo, né, mano? Mas, mesmo assim, cara, essa daqui é a primeira skin dos sonhos que eu realmente sonhava em ter no CSGO. E eu gostaria de montar o kit que esse cara tem, mano, porque a segunda AK que ele tem é sensacional e a gente vai chegar nela. Bom, então primeira página, pelo menos uns 350 mil reais. Vamos pra segunda página. Já começamos aqui com faquinhas. Ele tem uma Flip Emerald que custa aproximadamente 10 mil reais. Uma Bayonetta Vanilla que tá custando mais ou menos uns 2 mil reais. Butterfly Doppler, pelo menos uns 5 mil reais essa faca vale. Aí tem uma Dragon Lore aqui muito louca, velho. Olha isso, ele tem uma Black Lore. Sem dúvidas que é uma skin muito interessante. Tem, inclusive, uma assinatura do taco aqui, mano. Tá bem disfarçada, né? Acredito que por ser a Dragon Lore com o terceiro maior float do mundo, velho, deve valer um pouco mais do que normal, tá ligado? O cara pegou o mais desgastado possível, mas é só, tipo, realmente os caras que gostam desses tipos de skins que têm interesse por elas, né? Skins super, hiper, mega desgastadas. Enfim, muito legal. Eu não sei dizer qual que seria o preço dessa arma aqui. Tem o Crown Final Scope, né? Que ainda dá uma valorizada nela. Muito louco, mano. É um cara que tem grana pra comprar Dragon Lore Factor New, souvenir até, se ele juntar algumas skins aqui do inventário dele e quiser trocar. Mas ele foi para a 0.69, né, mano? Tipo, o máximo possível do float. Enquanto a gente tem uma Dragon Lore com um float normal aí em Battles Card custando 13 mil reais, as com float perto aí de 0.69, 0.68 estão todas por 17 mil aqui anunciadas no mercado da China. Então, a teoria, ela deve valer até mais do que uma Battles Card com float normal, né? Sem
ser 0.69. Antes de ir pras próximas páginas, mano, olha o tanto de luva que esse cara tem, velho. Você tá doido, mano. É muita luva, ele tem vários modelos diferentes. Eu não quero ficar perdendo muito tempo com as luvas em si. Eu já avistei aqui uma Crimson Kimono Max Head. Então, estamos falando de uma luva de 100 mil reais, né? Até pouco tempo eu tinha uma igual a essa. Ele tem também uma luva Vice Factor New, uma luva que também custa mais de 100 mil reais. Essa aqui eu quero até dar uma olhada em game, mano. Nossa, coisa linda, velho. Nenhum risco, putz. Olha isso daqui, mano. Como é que fica com a minha Blue Jam. Cara, essa luva é sensacional. E ele ainda tem mais uma porrada de luvas, tá? Pelos meus cálculos, só essa coleçãozinha de luvas aqui dele, galera, tá dando aproximadamente 400 mil reais, mano. Então já passamos de 1 milhão, tá? Com a primeira página, a segunda página e as luvas, já deu pelo menos 1 milhão de reais. Agora vamos descobrir o que mais que tem aqui no inventário dele. Mais uma porrada de luvas aí no inventário dele. Tem Butterflies, tem M9 Ruby. Tem uma Butterfly Crimson Web que tem uma teia gigante aqui no Playside, velho. Tem outra gangueira aqui, não sei pra quê, né? Ou seja, o cara tem duas skins iguais. Firecept 4 Crown. Nossa, isso aqui é muito louco, velho. Muito louco mesmo. Nossa, tem uma Black Pearl aqui, mano. Se liga só, galera. Butterfly Black Pearl, que bagulho louco, mano. Na moral, o inventário desse cara tem muitas skins insanas. É que tem que ter um pouco de calma aqui, né? Pra visualizar todas. Mas realmente, galera, que inventário foda, mano. Pelo menos o que a gente viu até agora tá muito foda. Tem mais duas facas rubis aqui. A Ursus Rubi e uma Flipzinha Rubi. Meduzinha com Crown Scope. Essa faca é da hora. M9 Lore. Eu tô caçando aqui a próxima K47 dele. Eu acho que ele já tem há bastante tempo. E não para de aparecer faca no inventário desse cara. Meu Deus, mano. Eu acho que ele tem a coleção completa das rubis. Pelo que me parece, tem todas as facas rubis aqui nesse inventário, mano. Essa aqui também, quando foi lançada, mano, fiquei de cara. Muito bonita essa faca. E eu acho que eu encontrei a AK que eu tava falando. Antes, vamos só ver aqui a lore dele em Factory New, né? Tipo, ele fez o contraste, mano. Ele pegou o Factory New com o Crown no scope e também pegou em Battles Card. Então ele tem tanto a super hiper mega desgastada quanto a perfeitinha, né, mano? A perfeitola em Factory New. Irado, velho. Irado esse kitzinho do cara, mano. E chegamos, velho. Ó, antes, deixa eu só dar uma analisada, galera. Já passou de 1,5 milhão o inventário dele, tá? Chegamos nela. Essa skin aqui, velho. Putz, mano. Eu tenho que confessar, foi por causa dessa skin aqui que eu decidi fazer um vídeo do inventário desse cara, mano. Não é uma 661 qualquer. Claro, né? Vocês já viram aí. Tem 4 Titans. Além disso, mano, o float dessa skin é bizarro. Mano, é absurdo. Se ele economizou em algumas outras skins, foi pra comprar essa, velho. Porque essa skin é lendária. Ela sozinha vale mais de 1 milhão de reais, mano. A gente tá olhando pra uma 661 Factory New, que sem adesivos nenhum, já custaria aí na casa de 100 mil dólares. E além disso, tem os 4 Titans, mano. Só existem 2 AKs Case Hardened no mundo com 4 Titans e o Float Factory New. E essa é a segunda, galera. Essa daqui, mano. Até onde eu sei, o preço dessa skin é cerca de 1 milhão 700 mil yuan, que dá pra gente 1 milhão e 280 mil reais. Se vocês estavam duvidando do inventário desse cara, então toma, mano. Bom, com essa skin aqui, acho que a gente pode com certeza falar que o inventário dele vale bem mais do que 2 milhões de reais. Na realidade, vale mais do que 3 milhões de reais, mano. Tem muitas skins fodásticas aqui no inventário dele. Essa 661, putz, mano, é a minha AK dos sonhos. É por isso que eu falei que ele tinha as duas AKs mais insanas, tá? A AK Headline com 4 EB Powers e a AK 661 com 4 Titans. É o combo fogo e gelo perfeito. E, mano, agora eu não quero nem continuar vendo aqui o inventário dele, tá ligado? Já deu, mano, já deu. É, acho que vai ser difícil de ter coisas mais insanas aqui. Mais uma faquinha safira. Nossa, mano. Eu não sabia, mas ele também tem uma faca Blue Jam. Nossa. Parei, mano. Parei, velho. O maluco tá cheio da grana, galera. Essa daqui é uma faca que custa mais de 700 mil reais. Olha o combo desse cara aqui enjoado, mano. Nossa. Caraca, perfeito. Perfeito. Bom, a faca eu já tenho, né? Só falta meio, quatro Titans. Daí eu chego no nível desse cara, quem sabe. Mano, agora eu tô de cara. O inventário desse cara tá valendo quase 1 milhão de dólares. Tem muita skin foda. Mano, de verdade. Putz, tem mais uma skin com 4 Titans que eu perdi aqui, que eu não encontrei ela, velho. Olha isso. Ele decidiu pegar a Black Laminate com 4 Titans. Eu acredito que essa skin hoje deve estar custando perto de 150 mil reais. Também é uma skin bem maneira. Ele tem um kitzinho enjoado também de USP e Glock com iBuyPower holográfico. E esse cara é louco em combos, né, mano? Fogo e gelo. Então ele tem a mesma Desert Eagle, uma com iBuyPower e outro com o Titan no mesmo
lugar. Mano, eu tô de cara. Eu acho que ele é um colecionador chinês, tá? Porque eu tô vendo aqui as fotos dele, mano. Tá tudo em chinês. Ó, vários comentários em chinês no perfil dele. A K661, melhor skin do inventário dele, tá? Mano, mais de 1.200.000 reais. Karambit 905, a segunda melhor skin do inventário dele. Marca muito insana mesmo. O primeiro pattern de Karambit é o 387, o segundo é o 888, o terceiro é o 442. O dele, galera, tá logo depois da 853 aqui, ó. É a quinta melhor semente aí, né? Pattern para a Karambit Case Harness. E a terceira skin mais top aqui que eu encontrei no inventário dele foi a Headline 4 Arbet Towers. Muito louco. O que vocês acharam desse inventário? Eu acho que dá quase 5 milhões de reais, tá? Chega perto aí de 1 milhão de dólares. Deixa um like nesse vídeo se você curtiu. A gente tá em busca do inventário mais caro do mundo no CSGO. E a gente vai encontrar, estamos chegando perto, beleza? Confere aí outro vídeo de inventário pra você apoiar aí essa série e continuar aí descobrindo junto comigo os inventários mais insanos do CS. Eu te vejo na próxima, galera. Tamo junto, falou!